vocês são, sejam muito bem-vindos ao canal Pau Apps na Prática. Nesse vídeo a gente vai ver tudo sobre áudio gravações. Você deve estar acompanhando aí a crescente de conteúdos que está em alta de áudios. E no Power Apps a gente tem aí várias formas de fazer. A gente vai ver alguns truques bem bacana nesse vídeo. Talvez você nunca imaginou que dá para fazer com áudio dentro do Power Apps. Muitas vezes em algum processo aí você tem que pedir para o usuário ali ler algum documento que está para ele, uma instrução de trabalho. Mas muitas vezes, dependendo se a localização que ele está ali não tenha altos ruídos, você consegue sim substituir esse papel por um áudio, aí uma instrução em áudio, e às vezes pode ser muito mais efetivo aí para o seu funcionário, a pessoa que vai estar em campo ali vai gostar mais, tá bom? Então basicamente esse vídeo aí foi uma sugestão do Dione, que está aparecendo aí. O Dione, muito obrigado por você ter sugerido aí esse conteúdo bem bacana. E você que está assistindo aí, se tem alguma sugestão, deixa nos comentários que a gente vai com certeza aí mais para frente, né? Tem muita sugestão de vídeo, mas sempre quando der, a gente vai fazer o seu conteúdo que você pediu aqui pro canal, beleza? E basicamente, pessoal, olha só, o que acontece? A gente tem eu trouxe aqui três tipos de utilidades que a gente pode utilizar com reprodução de áudio, tá? Olha só, eu tô aqui no Power Apps, às vezes a gente olha assim, nem parece o Power Apps, tá? Mas aqui é o Power Apps. Se a gente for fechar aqui, olha só, está dentro de fato aí mesmo com no Power Apps. E olha só o que eu fiz aqui. Aqui na primeira etapa, tá? É uma parte de reprodução de áudio, né? Que eu inseri uma mídia de áudio dentro do meu Power Apps. Uma mídia de áudio aí que pode ter sido gravada anteriormente, pode ser uma mídia de vídeo que ele extrai o áudio, ou só uma mídia de áudio mesmo, MP3, MP4, enfim, pode ser vídeo também MP4. Beleza. Um exemplo, olha só, se eu clicar aqui. Estão ouvindo aí? Existe um movimento no mundo de no code, o som aqui, que é você produzir de forma muito rápida um app, um sistema, sem precisar codificar. Inclusive, quem está falando aí é o Maurício Benvenuti, da Start, um prazer de conversar um pouquinho com ele. O Danilo oferecendo esse tipo de solução. Legal. Hoje, só para vocês terem uma ideia, né? É um áudio, você vê que funciona perfeito aí, essa parte. Você pode também, além de você reproduzir um áudio, você pode pedir para o seu usuário gravar um áudio para você e armazenar esse áudio, sabe onde? No SharePoint. Aí você fala, meu Deus, Danilo, aí vai ter que usar o Flow, vai ter que usar talvez o conector pago, enfim, não. A gente não vai usar nada de Flow, inclusive eu acredito que sempre você tem que possa evitar usar o Flow e fazer as coisas dentro do Power Apps, é mais rápido, mais otimizado e você ganha aí em performance, tá? Então a forma que eu vou mostrar aqui pra gente salvar esse áudio que a gente vai gravar aqui é inclusive aí com a gente utilizando uma função chamada JSON, que eu vou explicar aqui para vocês, e que só com essa função a gente já consegue gravar na nossa lista do SharePoint, legal? Olha só, então vamos lá, no segundo cenário, então você tem um funcionário que quer gravar um áudio, por exemplo, vou clicar aqui, acabei de fazer a manutenção, encontrei um problema no radiador, está furado, ó, finalizei, e vou colocar um nome aqui para esse arquivo de áudio, tá? Posso botar aqui o E002. Poderia ser automático, tá? Olha só que legal. Quando eu clicar em armazenar, vai fazer um barulho, ó. Cadastro com sucesso. Cadastro com sucesso. Esse áudio também está nessa minha lista que vocês já vão ver. E essa lista aí está reproduzindo esse áudio quando eu clico no botão. Você fala, meu Deus, Danilo, como que você fez isso? Calma aí que a gente já vai ver isso. E olha só, essa lista que eu estou falando para vocês é exatamente essa lista aqui do lado. Vocês podem ver, olha só, que o áudio que eu acabei de gravar, o 002, aí já está aqui. Se eu clicar aqui, ó, acabei de fazer a manutenção, encontrei um problema no radiador, está furado. E aqui tem outros áudios aqui, olha só, por exemplo aqui. Estou esperando você se inscrever e dar o like aqui no canal. Já deixou o like aí, né? Já tá o recado aí para deixar o like, ó. Então aqui, tem vários áudios aqui, ó. Despedida, fui gravando aqui. Seja, ó, muito bem-vindo, muito bem-vindas. Você tá vendo que funciona 100%. Meu, muito obrigado. Ó. Então é isso, pessoal. Deixa o like
e se inscreva no canal. Deixa o like aí, pô. Segunda vez que você não deixou o like aí, vamos lá. E olha que legal, é um reprodutor, é o mesmo reprodutor que está aqui, tá? A única diferença é que aqui eu tô alterando a mídia dele, tá? Conforme eu clico aqui nesses botões. E aqui é uma mídia fixa, né? Então vocês já entenderam essa diferença. E aqui eu tenho um gravador, sabe? Isso é muito rico aí para o nosso Power Apps. Mas vamos olhar por trás disso então. O que está acontecendo aqui agora que vocês já entenderam a proposta do vídeo, legal? Então vou fechar aqui. Beleza, então pessoal, toma aqui. Olha só. Quando a gente entra no Power Apps, nesse painel superior aqui, em mídias, tá? A gente usou nessas funções, todas essas funções, só duas entradas de mídia, que é a entrada de áudio e a do microfone. A entrada de áudio é essa daqui que vocês estão vendo, tá? Se eu clicar aqui, olha só, a entrada de áudio é uma idêntica a essa daqui, legal? E a entrada de gravação, né, que eu acabei de falar para vocês, é essa daqui, tá? Idêntica também, só mudei a cor dela, não fiz mais nada nelas, legal? Olha só, dentro dessa entrada aqui de áudio, a gente tem aqui nas propriedades um campo para a gente escolher qual que é a mídia que eu quero que ela funcione, ou seja, quando ela der o start, qual que vai ser o som. Então eu posso importar isso tanto de um vídeo quanto de um áudio, igual eu falei no começo para vocês. E olha só, se eu clicar aqui, clicar em adicionar uma mídia, eu posso pegar uma mídia aqui, por exemplo, essa daqui, ele vai carregar. Vamos esperar um pouquinho carregando a mídia aqui, legal? Olha só, ele já alterou aqui o som, tá? Foi 3:22, eu tenho aqui, eu posso alterar, ó, ele já altera aqui o tempo pro anterior, que é 0:59. E aqui do lado, você também poderia carregar por aqui, tá? Você poderia, no nosso painel esquerdo aqui, nessas lâminas de mídia, a gente consegue aqui carregar também e também iria aparecer ali no nosso controle de mídia, legal? Mais nada, pessoal, mais nada. Esse aqui é muito simples, tá? Inclusive, esse áudio aqui do Maurício Benvenuto tem 0,59 segundos. Se você quer ouvir completo aí esse bate-papo que eu tive com ele, que vale muito a pena, corre aí no meu Instagram, tá aparecendo aí. E aí você vai ver, acho que no meu LinkedIn também eu coloquei lá, tá? Para você ver esse áudio, esse vídeo aí completo, legal? Então, beleza, morreu Maria, esse primeiro cenário aqui, se você quiser. Ah não, tem mais uma coisa, se você quiser colocar aí, por exemplo, ao acabar esse áudio, ele repetir, aqui é muito simples, tá? Você só marcar aqui em loop, ele já vai repetir infinitas vezes, ou seja, enquanto ele estiver na tela do seu aplicativo, ele vai estar repetindo, beleza? E se você quiser, por exemplo, Danilo, eu quero deixar ele oculto, ou seja, eu não quero que apareça aqui no meu aplicativo, tá? Por algum motivo, então você deixa visível, mas eu quero que ele sempre, aí você viu aqui que já mudou, né? Ficou invisível, mas eu quero que ele sempre inicie automaticamente quando o usuário entrar na tela. Ou seja, você poderia, por exemplo, fazer uma tela de introdução, uma tela de onboard, que a gente chama, que é aquela tela que você inicial, que antes dele colocar o login, que ele tem lá as instruções do aplicativo, que a gente chama de tela onboard, você conseguiria colocar lá para já iniciar o áudio e ele já vai ouvindo ali, em vez de ver o onboard ali, ou a galeria passando ali com as instruções, ele já ouve ali ao entrar no seu aplicativo, legal? Então era uma opção que você pode fazer aqui, vou deixar visível o nosso cenário aqui, não tem problema nenhum. A imagem que você está vendo aqui foi uma imagem que eu importei também, da logo aqui do Power Apps na prática, legal? Então como que eu falei para vocês, aqui no meio, nesse gravador, eu não fiz nada nele, nesse botão não mudei nada, só a cor dele. Por quê? O que eu fiz aqui? Eu acrescentei uma entrada de texto, ou se a gente for vir aqui no diagrama de árvores, olha só, é uma entrada de texto que você pode pegar ela por aqui, tá? Uma entrada de texto com esse nome, beleza? E aqui eu consigo alterar o nome, né? Consigo alterar, por exemplo, OS0003. Vou gravar um áudio aqui para vocês, só para a gente ter uma noção. Ó. Teste OS003. Ó, o usuário para, beleza. E aí você fala, pô, Danilo, não aconteceu nada. Aconteceu sim, só que tá meio que escondido aqui por trás. Por quê? Se eu pegar um label aqui, né, um rótulo, e aqui o meu gravador, ele se chama microfone 1, legal? Então, eu vou pegar o nome dele aqui e eu vou exibir algumas propriedades dele. Se a gente for olhar aqui, né, no nosso microfone,
ele tem algumas propriedades bem legais, um start, um stop, ou seja, quando ele começar a gravar, ele pode já fazer alguma outra ação aqui no momento, ou quando ele parar de gravar, ele já pode salvar esse arquivo, é uma opção, ao invés de você usar um botão, por exemplo, igual eu fiz aqui, tá? Então tem várias opções aqui, legal? Até a parte da imagem. E se eu venho aqui, ó, e colocar microfone.áudio, tá? Eu consigo aqui extrair o áudio dele, tá? E olha só, eu tenho aqui o áudio dele. A única coisa que vai mudar, olha só, é esse final 5 aqui, ó. Se eu gravar aqui de novo, ó, gravando de novo. Parar, ó, 6. O que é isso aqui? O Blog Manager, ele é um arquivo em cache local no seu celular. Ou seja, isso aqui, ele não consegue acessar aí novamente. Ele só consegue ouvir uma vez, porque isso aí é um espaço interno no seu celular que ele consegue armazenar. E aí, para você fazer outras pessoas ouvirem esse áudio aí, e ele mesmo ouvir mais de uma vez no seu aplicativo, você vai ter que converter esse arquivo que a gente já vai ver isso aí, tá? Se a gente for olhar, olha só, se eu vim aqui no nosso armazenar, nosso botão armazenar, o que está fazendo, tá? Vou mostrar aqui para vocês. A gente está gravando nessa lista aqui, gravação de áudios. Inclusive, já vou mostrar aqui para vocês, tá? Olha só, eu tenho uma lista chamada gravações de áudio. Eu tenho a coluna título, tá? Essa coluna título aqui é aquela padrão que já vem quando você cria uma lista no SharePoint. Se você não sabe criar uma lista no SharePoint, deixar no card aqui agora aparecendo uma aula que a gente mostra tudo sobre o SharePoint, que é bem bacana. E aqui a gente tem uma coluna, essa coluna de múltiplas, né, múltiplas linhas. Por quê? Porque esse arquivo que a gente vai armazenar aqui é um arquivo muito grande. De fato, esse arquivo é o arquivo em áudio, tá? Só que ele tá aí em Base64, ou seja, a gente vai ter que passar ele aí para dados binários para a gente conseguir armazenar. E esse é o truque da parada que a gente está utilizando aqui, tá? Esse é o truque. A gente vai sair de um arquivo, então, de Blog Manager, que vocês viram aqui, né? Deixa eu voltar aqui. Ó, a gente tem um arquivo aqui, ó, Blog Manager. Você vê que é um arquivo que tem poucos caracteres. Se a gente for olhar aqui, o arquivo que foi gravado não é o mesmo, ó. É um arquivo totalmente diferente, ó, Base64, se a gente for olhar aqui, ó, tá? Ele tá em Base64. Então a gente tem que usar uma função que eu falei lá no início do vídeo para vocês, chamada JSON. Ela vai ser a responsável para fazer isso. Inclusive o Power Apps, ele é todo feito aí em JSON, em Base64. Então se você dominar isso para áudio, você consegue fazer a mesma coisa para PDF, para imagem, enfim, tudo de coisas aí, você consegue trabalhar em Base64, tá? Então nesse caso, olha só, como que a gente vai converter então, Daniel? Como que a gente sai desse arquivo aqui, Blog Manager, para um arquivo aí em Base64? A gente vai usar, olha só, o path normal, a gente quer gravar isso aí dentro da nossa lista, tá? Que é a gravação de lista, beleza? Essa primeira parte aqui eu até deixei separado. A gente já está safo nisso, legal? E aí o que, que eu vou armazenar? Na minha coluna título, eu vou armazenar o meu texto que está aqui, né? Esse texto OE002, então minha coluna título, que é essa daqui, né? Está sendo armazenada os títulos que eu inseri. Ela basicamente vai armazenar o que eu escrever aqui embaixo, simplesmente assim. Já a minha gravações, que é essa coluna aqui do lado, ó, gravações, eu não posso enviar simplesmente esse arquivo .áudio, né? Microfone.áudio. Eu tenho que fazer o quê? Eu tenho que pegar esse arquivo microfone.áudio, que é o mesmo que vocês estão vendo ali. Aqui está em Blog Manager, legal? Só que eu tenho que usar o quê? Eu tenho que usar o JSON, tá? E aí eu tenho que passar ele para dados binários. Por isso que a gente usa aqui, ó, JSON, legal? E aqui a gente usa o formato de incluir dados binários, porque de fato a gente precisa dele aí em Base64. Aí você fala, meu Deus, Danilo, mas por que você está usando a função de substituir aqui? O que, que acontece? Esse substituir aqui, o substitute, a gente vai estar substituindo um aspas, que é o nosso caractere 34, por vazio. Porque se a gente não fizer isso, não vai funcionar. Porque se olha só, se a gente olhar aqui, se a gente não fizesse isso, antes do meu data, ele ia ter um aspas na frente. Esse aspas vai
prejudicar na hora de a gente ouvir o áudio lá no nosso aplicativo, tá? Então, por isso, basicamente, a gente tem que substituir, ele vai substituir um aspas que fica aqui na frente por vazio, tá? Então, isso aí é algo que a gente tem que, basicamente, utilizar para dar certo aí o nosso envio. Feito isso, então, ele vai enviar. Aí você fala, Danilo, pô, mas você, quando você clicou em armazenar aqui, suou um barulho aí que eu ouvi, né? Inclusive, vamos fazer de novo aqui, ó. Teste 005, por exemplo. Ó, é 005, ó. Cadastro com sucesso. Acabei de fazer isso aqui, ó. Mudou para 7 aqui, beleza? E aqui, ó, é 005. Ó, você pode ver que o dado aqui, isso aqui a gente está pegando aqui já a nossa coluna gravação, tá? O nome e a gravação lá do SharePoint. Aqui, olha só, ele já entra com o formato correto e aqui eu tenho o formato em cache local. Então, ele já fez a transferência. E o mais importante que eu estava falando com vocês é esse som aí que apareceu. Como que eu fiz isso, Danilo? Vamos lá. Olha só, aqui embaixo, basicamente, eu peguei uma variável que ela vai trabalhar de uma forma binária, né? Booleana, desculpa. Ela vai trabalhar aí de verdadeiro ou falso. Por isso que eu usei a Update Context. Inclusive, se você viu a live 002 aqui no canal, eu falei que sempre aí, se você aprender a usar variáveis, você vai para o próximo nível. E Update Context, né, é uma variável que a gente usa aí dentro de telas, né? Somente dentro das telas, a gente não consegue utilizar essa variável em uma outra tela. E eu falei aí que o Maicon e o Marcos aí são campeões, porque tudo que a galera joga no Telegram lá, inclusive você tá no Telegram, como que eu resolvo tal coisa? Eles vão lá, faz uma variável que vai dar certo. Então, aqui a gente tá usando uma variável realmente para fazer esse som rodar, que é a var som envio. Então, basicamente, ela vai ficar aqui, ó, tipo de dados, né, booleano. A gente tá aqui com dados booleanos. Se a gente for colocar ela aqui, só para vocês terem mais uma noção mais clara ainda, olha só. Se eu colocar ela aqui embaixo, tá? Ela vai, ó, ela tá falsa, né? E depois se eu clicar aqui, ela vai para true, legal? Ela vai mudar sempre de falso e true, independente disso. E aqui é onde que mora a charada. Lembra que eu falei que aqui a gente pode deixar ele invisível, né? A gente pode deixar ele invisível. Aqui embaixo eu tenho um outro áudio, né, que a gente acrescenta aqui, que eu mostrei para vocês. Só que ele está invisível. Ele é só para a gente utilizar esse som aí após enviar. Então, o que, que eu faço nesse áudio? Olha só, vou deixar ele visível aqui para a gente ver ele, tá? É um áudio aqui de 2 segundos, legal? E o que, que eu fiz? Eu gravei esse áudio antes, que é esse aqui, ó. Deixa eu ver aqui, cadastro com sucesso. Olha só, é o primeiro aqui, eu estava procurando o primeiro, ó. Cadastro com sucesso. Então, o que, que eu faço? Eu peço para essa minha mídia aqui, ela exibir o meu primeiro registro lá chamado cadastro com sucesso, tá? Então, olha só, aqui na nossa mídia, né? Se a gente for olhar aqui em mídia, ao invés de eu inserir a mídia aqui, igual eu mostrei para vocês que a gente tem como inserir aqui, eu posso procurar essa mídia lá no meu SharePoint, tá? Então é essa mídia aqui que a gente vai fazer cadastrar, ó. Cadastro com sucesso, cadê, ó? Cadastro com sucesso. É esse som aqui que a gente vai fazer rodar, tá? Então como que a gente fez isso? Olha só. Aqui, basicamente, eu pedi para ele procurar, né, na nossa lista de gravações, na coluna título, né, que é essa coluna título aqui, o nome cadastro com sucesso. E eu quero que ele traga o quê? Eu quero que ele traga a coluna gravações, que é a coluna que está do lado. Por isso que eu botei o ponto gravações. E olha só, ele já acha aqui o meu arquivo. Então, ele já trouxe para mim essa mídia que eu quero. E aí, o que me resta agora é só fazer ela dar play e parar de dar play, né? Não deixar o loop infinito. Por isso que eu usei essa variável aqui embaixo, né? Que ela vai ser responsável de movimentar de true para falso. Então, se eu vim aqui no start dela, olha só, nosso start, ó, ela tá var falso, por isso que ela não tá funcionando. E aí, quando ela termina, né, ela vai, quando eu clicar aqui, vai aparecer true, e aí no on-end do meu áudio, ou seja, ao terminar o meu áudio, ela volta para falso. Então, olha só, vamos fazer mais um teste pra gente ver. Fique de olho aqui nesse falso aqui, tá? Vou botar aqui 006,
teste 006. Olha só. Cadastro com sucesso. Terminou, mudou para falso. E aqui do lado, já armazenou 006. Então, estou fazendo duas coisas aí ao mesmo tempo, tá? Nesse armazenar aqui. Ele está armazenando, poderia ser outras coisas. Não precisaria armazenar um áudio propriamente dito aqui no meu PEP, né? Eu poderia armazenar qualquer coisa, mas é usar só uma variável. Com uma variável, a gente está conseguindo fazer isso. Por isso, a importância da gente utilizar variáveis. E aqui do lado, para a gente finalizar, a gente tem uma galeria que a gente importou essa galeria, né, da nossa lista gravações de áudio, né, a nossa lista de gravações de áudio, que eu trouxe as duas colunas, coluna título e as colunas gravações. Legal? Então aqui eu tenho a coluna, deixa eu aumentar aqui um pouquinho para a gente ver, olha só, a gente tem aqui, ó, título, aqui a gente tem as gravações. E o que que vai mandar é isso aqui, olha só, quando ele selecionar, né? Quando ele clicar aqui, ele vai selecionar esse meu registro aí, por isso que o do Select Parent é para eu selecionar o meu registro e ele vai startar aí da mesma forma que a gente fez aqui para cá, a gente está utilizando aqui o onStart também, tá? Então eu estou usando uma outra variável, vai start, aqui a gente está usando varSonEnvio, né? A única diferença é essa. Estou trabalhando com uma outra variável chamada varStart. E aqui, olha só, ela vai então selecionar o meu registro e vai mudar minha variável varStart aí, se está falso vai para true, se está true vai para falso. Legal. E aqui a diferença, olha só, que a minha mídia, então agora não vai ser o meu lookup, não vai ser a minha entrada de mídia, e sim vai ser o que está selecionado aqui na minha galeria coleções. Então olha só, o legal do Power Apps é isso. Então eu usei o áudio aqui de três maneiras diferentes, né? Então a gente usou uma entrada de áudio aí para com a mídia simples normal que eu posso incluir no meu computador aqui, legal, que aí ele funciona só para dando play aqui, tá? Eu usei aqui um lookup então para nessa entrada de mídia aqui para ele buscar lá no meu SharePoint um áudio específico, ou seja, sempre vai ser esse áudio específico. E aqui eu usei uma galeria, né, para a gente variar o áudio, ou seja, eu não quero que seja sempre o mesmo áudio, eu quero que seja o áudio que está selecionado. Então eu vou selecionar o áudio, o registro aqui, e aqui no meu itens, de fato, vai ser a minha galeria, né, o que está selecionado na galeria, eu quero que traga aí a coluna gravações. Então ele sempre vai ver aqui, selecionou a minha primeira linha, a coluna gravações é esse áudio aqui de baixo, né, em Base 64. Então tá aqui embaixo aí em Base 64. Essas funções que nós fizemos aqui, realmente elas são um pouco mais avançadas, a gente utilizou aí JSON para transformar de Blob Manager para Base 64, incluindo dados binários. Enfim, se você chegou até aqui, parabéns para você, porque de fato aí você quer aprender mais. Isso aí é um nível um pouco mais avançado de Power Apps. Por isso, tem os comentários aqui, tem minhas redes sociais, você pode mandar mensagem aí para a gente trocar alguma ideia, alguma dúvida que você está aí. Deixa aí também nos comentários desse vídeo. Inclusive, esse case aí que nós fizemos foi em conjunto aí com Eric Machado, que é um dos membros aí da comunidade Power Apps na prática. Ele que já é um desenvolvedor sênior, incentivei ele recentemente para fazer um canal para o YouTube para trazer dicas muito avançadas, profissionais aí. Então ele em breve vai estar com um canal aí bem bacana para vocês aí com mais conteúdo de Power Apps aqui no YouTube, tá? E também, pessoal, em novembro a gente vai ter muita novidade, até por isso a gente está um pouco sumido aí, mas se vocês acompanham as redes sociais, estou sempre lá ativo na nossa comunidade do Telegram, que está aí na descrição, no Instagram, porque novembro vai ter muita novidade aqui no canal para vocês. Espere aí que vocês vão ver aí, a gente vai jogar o Power Apps para o próximo nível aí, beleza? Então é isso, muito obrigado de novo, fique com Deus e valeu, até a próxima!